Esse controle eu adquiri na Feira do Rolo por R$ 30, veio diretamente da profundeza da galáxia do centro da Terra. Colocar meu carregador portátil, como costumo fazer, dá para perceber que o carregador nem liga. Geralmente quando funciona o carregador liga automático e passa energia para o controle, porém nesse caso não está nem carregando e não está também nem ligando, como vocês podem ver. Para iniciar, vou utilizar a chave Phillips. Geralmente os controles têm 4 parafusos, porém por obra do destino esse só tem exatamente 3 parafusos. Vamos começar a tirar o primeiro com a chave Phillips do tamanho que couber no parafuso. Vamos passar para o segundo parafuso. Esses parafusos geralmente é um tamanho padrão para os controles de PlayStation 4. Não sei por qual motivo estou mostrando parafuso, pois parafuso todo mundo conhece. Vamos retirar o terceiro. Só não tem o quarto parafuso. Para abrir é bem simples, você pode estar utilizando um cartão ou então você utilizando a própria mão. Ele é de encaixe, só tem que ter bastante cuidado, pois se a carcaça estiver muito ressecada pode estar quebrando. Você pode estar utilizando ou um cartão ou até mesmo uma espátula para poder tirar, porque como eu falei, a maior parte dele é de encaixe. Porém, tome muito cuidado na hora de for abrir, porque tem um cabo flat, que é o que liga o conector até a placa. Como vocês podem ver, se vocês fizerem um movimento muito brusco, você pode estar rompendo esse cabo flat. Vamos estar retirando esse cabo flat para poder ter um acesso melhor ao controle. Eu decidi fazer a manutenção completa, então vou retirar a bateria para poder estar tirando toda a placa e removendo alguns periféricos para fazer a manutenção completa do controle. Retirando o suporte da bateria, temos acesso à placa. A placa está bem suja, como eu falei, veio das profundezas da sétima terra do meio do céu. Vamos deixar de lado e vamos focar aqui no principal, que é fazer o controle ligar novamente. Vamos estar retirando aqui algumas peças para poder estar desmontando ele por completo e ter acesso à peça que está geralmente com defeito. Vamos estar retirando a peça, fazendo a substituição e fazendo os testes para ver se realmente vai funcionar. Vamos tirar um mini parafuso dessa peça que segura. Essa peça é a que liga o cabo USB no controle e no videogame ou no PC, onde é feita a transmissão de energia e a transmissão de dados do controle para o PC ou para o seu videogame. Essa peça você encontra em OLX, você encontra em Mercado Livre, Shopee ou até no AliExpress. Só preste muita atenção, pois os controles são diferentes. Tem 4 modelos de controle diferentes, logo o conector também é diferente. Como vocês podem ver, esse modelo é o JDS040, como vocês podem ver aí na foto. Eu já tenho um kit completo de cabo, mas o conector eu aconselho você trocar os dois, tanto o cabo quanto o conector, pois o cabo ele fica meio dobrado, então acaba rompendo com o tempo. Então quando for fazer a substituição, substitua logo o conector e o cabo flat junto, que só assim fica uma coisa mais certa, mais nova. Vocês podem ver, mesmo modelo. Vamos fazer o teste agora. Ligando o cabo flat diretamente na placa. Vamos pegar o mesmo carregador, que são 5 volts, compatível com o conector. Não aconselho você colocar carregador de celular, pois pode estar
danificando. Muitas das vezes você pega um controle que não está ligando, provavelmente foi alguém que colocou ele para carregar num carregador de celular, a amperagem é muito maior, então acaba danificando essa peça, queimando essa peça. Vamos estar fazendo um teste aí, como vocês podem ver, ó. Agora está funcionando perfeitamente, ou seja, o problema era da peça. Muito provável que alguém colocou um carregador de celular para poder estar ligando o controle ou até mesmo carregando. É aconselhável você ligar somente com o cabo USB diretamente no seu aparelho. Agora vamos fazer a retirada da placa para poder fazer uma manutenção total no controle. Muito cuidado com esse cabo flat, que esse daí seria o cabo flat do touch frontal. Vamos fazer uma limpeza com álcool isopropílico, uma limpeza superficial, para poder tirar essa sujeira e um pouco do ferrugem. Aconselhável você refazer todas as soldas e tirar todo esse tipo de ferrugem. Eu vou utilizar um ferro de solda para poder tirar os componentes que faz o controle vibrar. Lembre-se bem de marcar qual é o positivo e qual é o negativo, para que na hora que você for montar novamente, não montar errado. Agora podemos estar retirando a placa por completo, poder fazer uma limpeza melhor e limpeza nos analógicos também. Como vocês podem ver no cabo, ele está muito sujo, muito escuro. Isso impede de alguns botões estar funcionando, então já é uma dica para vocês. Caso algum botão não esteja funcionando, provavelmente é essa manta. Você tem que retirar a manta e colocar uma manta nova. Vamos retirar o analógico, depois vamos substituir e vamos fazer uma limpeza superficial com álcool isopropílico nessa placa. Eu coloco álcool isopropílico, deixo um tempo ali para poder ir agindo em cima da placa e depois eu faço uma limpeza mais profunda. Para retirar é só você puxar e retirar essa manta normalmente. Para retirar os botões você vai puxar com muita delicadeza. A maioria deles são de encaixe, como eu falei, tem controles que são diferentes, todos os controles não é o mesmo modelo. Cada modelo tem o seu modo diferente de retirar o botão, ou então modo diferente de placa, ou até do conector. Vamos retirar as peças uma por uma e deixar separado para fazer posterior manutenção. Não sei por qual motivo minha câmera decidiu focar, não sei aonde. Ela deve estar focando no multiverso do submundo. Vamos estar tirando aqui e continua sem o foco. Essa é a manta que será substituída. Vamos retirar o componente que faz o controle vibrar. Estava muito enferrujado, então tive uma dificuldade muito grande para poder estar retirando esse periférico que faz o controle vibrar, porque estava muito enferrujado e acabou agarrando no controle. E o controle estava com um quebrado na sua estrutura também, que dificultou um pouco. Já dei um pause no vídeo, retirei, ficou mais fácil porque foi meio complicado. Eu aconselho vocês retirarem a película para saber qual que é, pois se eu não me engano são 4 modelos de películas diferentes. Então retire a película e compre uma parecida, pois como vocês podem ver, essa que eu peguei é diferente. E essa que eu peguei já é um pouco mais parecida. Então tire a película primeiramente, para depois você comprar e não comprar errado.
Para colocar, cada um tem o seu modo de colocar. Eu costumo colocando pelo lado esquerdo primeiro, coloco depois pelo meio. Muito cuidado, pois essas películas são muito frágeis por ser um material muito fino. Então tome muito cuidado na hora de você for dobrar, porque senão ele pode rasgar facilmente. Ali tem os botões onde você vai encaixar a película e a película vai ficar mais firme na hora de você fazer a montagem. Na parte de cima tem um pouco de dificuldade, pois a película, por ela estar nova, ela não tem um vinco, então ela não fica abaixada. Você tem que pegar algo para poder abaixar e colocar corretamente a borrachinha de contato. Como vocês podem ver, tem dois pinos de borracha, onde você vai encaixar ali vai servir de guia para você encaixar no modo certo na carcaça. É um pouquinho complicado, pois não está com vinco, então a parte da manta fica para cima. Você tem que ajeitar com bastante cuidado até encaixar na carcaça certinho. Não é tão difícil, é questão de jeito. Como vocês puderam ver aí, encaixou perfeitamente. É só abaixar agora para poder encaixar nos pinos certinho. Pronto, a película já foi trocada. Como eu falei, serve para caso algum botão do seu controle não esteja funcionando. Eu não cheguei a testar o controle se os botões estão funcionando, mas já que ele estava aberto, decidi fazer logo a manutenção completa. Vamos encaixar agora os botões. Como vocês podem ver, tem uma mola que faz o botão retornar ao local. Tenha muito cuidado com essa mola, porque se ela cair, ela acaba se perdendo e não fica perfeitamente como costuma ser. Pronto, botões encaixados. Vamos para a segunda parte. Faça o teste para ver se os botões estão apertando direitinho e a manta está bem segura. Para a higienização, eu irei desmontar a parte da frente, retirando todos os componentes, as borrachas, os botões e o touch. Colocando sempre separado, de uma forma que você possa depois não se perder ou perder algum componente. Para fazer a limpeza, eu utilizei somente água e sabão. Peguei uma escova, peguei uma esponja e fiz uma limpeza superficial. A montagem é bem simples, é só você fazer o inverso do que você acabou de fazer. Eu aconselho você sempre tirar uma foto anterior para você colocar os botões no local certo e não se perder durante a montagem. Vou deixar vocês aí agora verificando certinho como faz a montagem e não é nada difícil.
Não esqueça de baixar a parte onde vai os contatos da manta com a placa. E agora, com cuidado, é só você encaixar a estrutura na carcaça, porém muito cuidado com o flat do touch. Ele tem que passar por dentro daquela passagenzinha ali para poder conectar com a placa. Essa parte é um pouquinho chata, então eu utilizo uma espátula, porque ele tem que passar por dentro daquele quadradinho ali para você poder puxar ele. É meio complicado, mas quando você pega o jeito é mais fácil. Vamos fazer a substituição das borrachas do analógico. Eu não tinha do PlayStation 4, eu peguei uma de Xbox One. Não esqueci de colocar o alto-falante. Vamos colocar a borracha do analógico antes, pois se você colocar a placa você não vai conseguir colocar por fora da carcaça. Agora é só encaixar corretamente a placa. Cuidado com o cabo flat do touch frontal. Placa ela encaixa perfeitamente. Você não esquece de colocar o touch no conector. Faça o teste do analógico dos botões para ver se não tem algum problema, pois às vezes pode ficar algum botão agarrado ou algo do tipo. Eu aconselho colocar o parafuso antes de começar a manusear o controle, para fazer a solda dos periféricos de vibração, pois assim você mantém a placa segura na carcaça do controle. Vamos estar soldando agora os fios do periférico de vibração. Por ser um fio muito pequenininho e de difícil acesso, eu utilizo uma pinça para poder ajudar a fazer a solda. Caso você tenha manha, não precisa, mas eu gosto de fazer assim que fica algo mais seguro e mais fácil de segurar o fio que é muito pequeno. Feito a solda dos cabos, vamos colocar o suporte da bateria. Vamos estar colocando também a bateria. A bateria ela tem um lado só. O conector te mostra onde que é o lado correto do pino. Vamos estar colocando o conector na carcaça traseira, aquele conector que substituímos. Não esqueça de colocar o parafuso de fixação, pois se você não colocar o parafuso, quando você for colocar o cabo, muito provável que possa soltar esse conector da carcaça. Vamos estar colocando a parte de cima de proteção, parte traseira montada. Não esqueça de conectar o cabo flat na placa.
E para fechar é bem fácil, você puxa o cabo flat para o lado, para ele acabar não criando um vinco, e é só encaixar. Você verificar que está tudo encaixado certinho, é só colocar os parafusos. Como vocês podem ver, ele ainda fica um pouco solto, ele só vai ficar totalmente preso quando vocês colocarem os parafusos. Como ele só tinha 3, eu tinha um parafuso sobrando, original de controle de PS4, eu acabei colocando para ficar totalmente fechado. Pronto, agora está fechado e pronto para o uso. Vou fazer aquela limpeza básica de passar um siliconezinho para ficar cheiroso e ficar brilhante, que não pode faltar. Tem que chegar bonito, brilhante e funcional na mão do cliente, independente de onde eu peguei, de como ele estava, sempre tem que chegar na mão do cliente funcional, bonito e principalmente cheiroso. O paninho não pode faltar, pois sem ele não vai ter o brilho. Depois de limpo, bonito e cheiroso, vou fazer o teste para ver se está tudo funcionando perfeitamente. E como vocês podem ver, ele está carregando normalmente. Mais um controle que volta à vida. Conexão também. Tudo funcionando perfeitamente. E agora vamos finalizar com o antes e o depois desse controle que eu paguei R$30 na Feira do Rolo, sem teste, porém agora voltando à vida. Isso é tudo bem, pessoal.